rosa. Primeira batalha, Emily versus Robson. Olha, eu fui da ratinha, nossa, tá sonhando. Eu quero justamente ser piada do ano. Sabe quem é sua líder? O que você deve? Cuidado com o que fala, eu faço tudo de você. Calma lá, garotinha, você tá muito ousada. Você vai chorar porque tu é muito mimado. Falta de você tem, então eu vou ter que zoar. Sabemos para onde ir. Não, vai chorar. Quando conta, papai, tem como você perder. Escutando o papai, do que me você. Escutei seu som, na TV no sofá, levantar a exposição, eu não vou ter mais ligar. Vencedora, Emily V. Próxima rodada, Void versus Leozinho. Forte que é unha da trollagem, acima de disparo. Única trollagem que eu quero é vencer o atacar. Respeitando o nome, aqui no disparo. Voidzinha, ajoelha e pede beijo aqui pro pai. Você tá tão mal, né? Acho que não me conhece. Pediu pra pedir beijo, agora tripa de preço, mais brabo, mais lindo, estiloso, respira. Você tá aí, aproveita que o professor te ensina. Void vai tomar na cara falando de professor, até porque na tua escola alguém era o diretor. Tá tudo por atenção. Acabou com carência. Quem era diretor, esse que foi a falência. Vencedor, Void. Próxima rodada, Kathleen versus Robson. Forte. Tô ouvindo pra você, tem um cara de palhaço. Que eu faço sozinho, eu achei um pouco fraco. Dessa vez eu te parada, essa aqui você não passa. Parabéns pelo seu dia, eu sou uma de graça. Acabou de chegar, deve ter de brincadeira. Agora respira fundo, respira tiradeira. Antes de pedir aula, você não se transa, vamos pegar aqui. Olha, calma aí, o mais dos rosas, desculpa a humilhação. Responda aqui pra mim que tem magia de milhão. Vamos um pouquinho.